Salve, salve família, paradisária! Galera, acabamos de gravar aqui, veio uns dois amigos meus aqui gravar pra uma série nova que eu tô fazendo. E ó, talvez o vídeo saia hoje, mas um pouquinho mais tarde. E se ele não sair hoje, ele vai sair amanhã. Vai sair amanhã o vídeo que a gente gravou aqui, o Paradise Responde e mais uma react, beleza? Então, ó, aguarda um pouquinho que o negócio tá mudando aqui, tá mudando pra melhor. Eu sou o seu brother Paradise. Deixa o like aí pra satisfazer a Paradisianas. E eu